Então, acessando agora um pequeno trecho aqui do Arco Metropolitano, Rio de Janeiro, sentido Itaguaí. Logo mais à frente a gente vai estar pegando o acesso a Dutra, sentido Rio de Janeiro. É um trechozinho. Não chega a ser, acho que 1 quilômetro não. Se eu fosse direto, eu iria para Itaguaí, né? Arco Metropolitano direto Itaguaí, mas vou pegar aqui à direita, acessando aqui a Dutra, com sentido Rio de Janeiro. Tá aí pegando aí 5 km, mais ou menos 5 km de Dutra. Então, hoje tá saindo pra rampa de acesso aí, Engenheiro Pedreira, logo mais à frente. Acho que são 5 km mesmo de Dutra. Tem, é isso mesmo, 5 km. 204 agora. KM204, 5 km certinho.
Então, rampa de acesso em Engenheiro Pedreira. Então, tá dando aquela diminuída aqui, porque senão a gente não consegue fazer a entrada, né? Estamos chegando. A viagem foi tranquila, sem imprevisto. E é isso que importa. Valeu, galera. Uma paradinha aqui no vídeo, daqui a pouco.